conversar agora com uma pessoa super criativa e que gosta de inventar móveis e também de criar decoração para vários tipos de ambiente. Eu estou falando do arquiteto curitibano, o Vinícius Trevisan. Vinícius, obrigada por participar da nossa entrevista. Eu queria que você me contasse de onde vem tanta criatividade. Então, na verdade, como a gente percebe que existe muito material que é dejetado, principalmente em obras, né? Então, a partir dali, a gente começa a coletar um ou outro materialzinho e ver qual é a aplicabilidade que pode dar para esse material dentro de uma decoração. Agora, a gente está sentado, inclusive, num objeto que você criou. Exatamente, que foi um futonzinho, que ele é totalmente feito com retalhinhos de tecido, né? Claro, ele agora é patenteado por uma outra empresa, mas aí eles utilizaram aqui para fazer uma espécie de um patchwork, né? Com retalhos de tecido mesmo. Aí, junto com isso, também foi criado aqui um outro espaço, que é o painel, onde foi revestido depois, posteriormente, com as folhas de bananeira, além da estrutura toda de uma mini cozinha para atender mesmo uma estrutura de uma residência. Você recolhe as folhas de bananeira, elas devem ser coladas ainda verde sobre a superfície. Pode ser ou sobre um MDF, ou sobre USB, ou até diretamente sobre a parede em alvenaria, né? Aí você utiliza a cola branca, faz os recortes das folhas, aplica sobre a parede e aguarda 4 a 5 dias essa secagem. Posteriormente a isso, aplica-se um selador, um verniz incolor, enfim. E também uma adega. Exatamente, que a adega foi criada a partir da implantação de telhas de fibrocimento e a distribuição de iluminação com LED. Para dar uma característica legal, eu pintei essas telhas, apliquei uma tinta e distribuí a iluminação de LED, que como ela não emite radiação UVA UVB, ela não danifica o vinho, né? E daí, como a telha de fibrocimento ela absorve um pouco da umidade do ar, ela mantém refrigerado o vinho. E a gente está percebendo uma parede aqui na cozinha que tem papel. O que que você fez ali? Na verdade, ali são embalagens de docinhos de festa, né? Que elas também foram coladas só com cola branca, qualquer pessoa pode fazer. Nessa proposta aqui, nós implantamos na cozinha, né? Claro que ali o ideal seria depois implantar o vidro, até para uma manutenção posterior. Mas isso pode ser implantado numa sala, num quarto, numa área de circulação, que até a aplicabilidade é muito fácil e barata. Também com cola branca? Cola, as embalagens você pode encontrar elas também em lojas de embalagem. Bem tranquilo de encontrar. Ok, obrigada. Esse foi o Vinícius, que é a prova de que é possível ser criativo gastando pouco e deixando o ambiente da sua casa muito mais bonito, aconchegante, um lugar que você pode receber os seus amigos tranquilamente.